Zoo e Zonk, o dinossauro gigante. O tiranossauro Rex gigante persegue o feroz Triceratops. Roar! Shhh! Roar! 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 Onde você vai, vovô? A vovó está muito ocupada. Vou ficar fora do caminho dela. O enorme tiranossauro Rex chacoalhou o rabo e rosnou. Roar! Oh, Zoo! Aí está você. Exatamente quem eu preciso para me ajudar a lavar a roupa. Lavar roupa? É! O dia está perfeito para secar e resolvi lavar os lençóis. Mas eu sinto muito, vovó. A Elsie vem brincar comigo. Ela chega em um minuto. Aham! Exatamente quem eu preciso para me ajudar a lavar a roupa. Ah, como é que é? Eu tava indo até... Ah, sem desculpas, querido. Por aqui. Eu sou maior do que o seu Triceratops. 1 bilhão de anos atrás, o meu Triceratops era alto como uma árvore e só comia folhas. O meu Tiranossauro Rex era ainda maior. Ele era do tamanho da minha casa. Um dinossauro não caberia no seu jardim. A cabeça dele estaria aqui e a cauda lá no parque. Como é que seria ser grande como uma casa? Imagina ser tão comprido que você não enxerga nem o fim da sua cauda. Tive uma grande ideia, Elsie. Vamos construir um dinossauro gigante bem aqui no meu jardim. Como? Podemos usar caixas de papelão. O vovô tem de monte. Vamos pedir pra ele nos ajudar. Vem, vamos construir o Zonk. Quem é Zonk? Nosso dinossauro gigante. Obrigada, querido. Por aqui, Elsie. Não sei o que eu faria sem você. Disponha sempre. Podem começar com estas. No barracão tem mais. Acho que tem algumas caixas de papelão no meu quarto. Vou em casa procurar material para cobrir o Zonk. Ops! Isso deve dar para construir um bando de dinossauros, Ju. Obrigado, vovô. Eu achei material também. Ah, bom, vamos trabalhar. Para evitar acidentes, eu cuido da cabeça e do pescoço do Zonk enquanto você trata das costas e das pernas. Tudo bem, vovô. O que é isso, Ju? É o bumbum do Zonk. Tadã! Olha o que eu achei. Oh. Acho que vamos precisar de mais material para cobrir o dinossauro. Será que tem mais material na sua garagem, vovô? Acho que sim, Zu. Isto aqui pode ser útil. Levanta um pouco, Zu. Não! Abaixa um pouco, vovô. Não ficou bom, Zu. Você descobriu a cabeça. E você descobriu o bumbum dele. Olha, fiz uma crista de dinossauro pro Zonk.
Muito inteligente, Elsie. Que sorte eu achar uma almofada, hein, Zoo? E o lençol também. Pena que não seja só um pouco maior. Ah, olha, mãe, um dinossauro. Ele é enorme. E assustador. Ele não é assustador, vovô. É o Zonk, o incrível dinossauro gigante. Bizu, vovô, hora do jantar. Ai, a mamãe. Vamos, Zoo. Já chamaram pra comer. A Elsie pode jantar com a gente? Por favor, vovô. É claro, mas primeiro vou pedir para sua mãe, Elsie. Eu não demoro. Não vá embora, Zonk. Nós voltaremos logo. Vocês sabiam que um Tiranossauro Rex carnívoro é do tamanho de um brontossauro que só come vegetais? Eu não sabia disso, Zoo. Então, se eu só comesse salada, será que eu ficaria grande como um diplodoco? Eu acho que você não ficaria tão grande, Elsie. Mas os vegetais fazem bem pra você. Vamos lá, queridos. Dinossauros não existem mais. Comam o jantar antes que esfrie. Dinossauros viveram bilhões e bilhões de anos atrás. Mas agora estão extintos. Puxa, que zebrinhas inteligentes vocês são. Bom, esse é um assunto muito interessante, vovô. Com certeza. Oh, obrigado, querida. Estava uma delícia. Concordo plenamente. Obrigada. Oh, licença. Tenho que recolher a roupa antes que escureça. Cadê o outro lençol? Oh! Mas o que é isso? Tem uma novidade. Os dinossauros não estão extintos. Tem um simplesmente enorme no jardim. Não tenha medo. É o Zonk. O nosso dinossauro gigante. Ele é incrível. E como ele veio parar no nosso jardim? Eu e o Zoo que fizemos. Com a ajuda do vovô. Vocês sabiam que o seu dinossauro gigante está usando um dos meus melhores lençóis? É mesmo? Eu achei na grama. Talvez o vento tenha derrubado ele do varal. Ou então eu derrubei esse lençol quando levava todas aquelas caixas. Vovó, eu acho que eu acabei pisando nele quando derrubei a minha almofada. Bom, sinto muito, mas preciso dele de volta. Se vocês me ajudarem a lavar esse lençol, eu prometo arranjar um substituto pra ele. Isso sim. Posso enxaguar agora? Tudo bem, Zoo. Acho que ficou melhor do que o papai lavou. Não deixa a vovó ouvir isso. Ela vai nos fazer lavar lençóis a semana toda. Muito bem. Ficou novinho em folha. Aqui está. Isso deve cobrir o seu dinossauro gigante até o chão. O Zonk ficou ainda melhor coberto com flores. Olha!
Parece que o Zonk está andando pelo jardim. Eu tô achando que ele quer entrar para dormir em casa. Se eu fosse ele, eu ficaria aqui no jardim. Mas seria divertido se o Zonk dormisse aqui em casa. Não se a sua avó ouvir primeiro. Por quê, vovô? Ela vai fazer o Zonk lavar lençóis.